Agora a letra E, com o som de E, como em elefante. El-e-fan-te. Muito bom! Continue nesse mesmo ritmo com as demais letras. Aqui está um exemplo resumido de como seguir com as próximas. Letra F, fo, como em foca. Letra G, ga, como em gato. G, como em gelo. Letra H. Não tem som sozinho, mas ajuda em palavras como homem, hora. Letra I, como em ilha. Letra J, já, como em jacaré. Letra K, como em karaokê.